Por que o Golf GTI peida nas trocas de marcha? Você já ouviu isso? Esse é o DSG Fart. E não é defeito, é charme. O DSG é um câmbio de dupla embreagem que troca marcha em milissegundos. E para isso acontecer tão rápido, o sistema corta o combustível por um instante. Esse corte causa um estouro no escapamento, o famoso fart. Em aceleração máxima, a ECU injeta mais combustível e corta brutalmente. O excesso de gasolina queima no escape, causando aquele estouro seco. É o barulho de uma troca violenta e eficiente. Hoje o DSG Fart virou marca registrada do Golf GTI. Tem gente que compra o carro só pelo som. E não é só barulho, é resposta, é emoção, é engenharia musical em alta rotação. Você pode até não entender de câmbio, mas quando ouve esse som, você sabe que o GTI tá vindo.